Uma coisa que todo mundo gosta é prêmio, a oportunidade de ganhar um picolé, olhar pro palito e encontrar vale outro picolé até hoje. Sério, eu sempre olho os palitos pra ver se eu ganhei alguma coisa. E essas campanhas de marketing são super comuns e geralmente todo mundo está ganhando, até porque a empresa ganha visibilidade, mais compras ali e as pessoas ganham os brindes. Mas, e se eu falar pra vocês que uma vez a Pepsi tentou fazer algo assim, esse lance de encontrar tampas premiadas e ganhar muito dinheiro? E parece uma ideia super tranquila, né, cara? Não tem como dar errado. Bom, o caos que se seguiu, cara, depois disso aí foi tão grande que resultou até mesmo em 5 mortes e quase colocou um país inteiro em guerra. Hoje eu vou contar pra vocês a história inacreditável da promoção da Pepsi que saiu do controle e causou uma verdadeira tragédia. Imagina a emoção de abrir uma garrafa de refrigerante, encontrar a tampa premiada e acreditar que tu tá prestes a se tornar um milionário. Todos os sonhos e vontades que vêm na tua cabeça, sabe? E de repente toda essa emoção aí vira raiva e um sentimento absurdo de injustiça. Antes de continuar, se tu tá com dinheirinho sobrando aí, não tem nada pra fazer, quer se divertir, então é John Bet. Eu sempre vou repetir os trilhões de avisos que eu sempre dou que não é renda extra. Cara, tu não é maluco de entrar num cassino achando que vai ganhar muito dinheiro, vai ficar rico ali, não existe isso. Entra mesmo só pra se divertir, tá bom? Ser a maior de idade. Só que usa o meu código UTOPIA e não é só pra me ajudar não, porque tu vai ganhar vários benefícios e também, olha só, tu pegando o teu link lá dentro e mandando pros teus amigos, cada amigo que entrar e depositar R$50, tu vai ganhar 20. Aqui dentro tem centenas de jogos e esse aqui é o Double no branco, multiplica por 14 e nos outros dois multiplica por 2. Eu coloquei 1000 conto, mano, no preto e começou a girar, olha só, poderia cair em qualquer uma das cores, mas realmente caiu no preto, então eu multipliquei. Outro jogo que é muito legal aqui é o Crash, que tu multiplica enquanto o gráfico tá subindo, mas se ele crashar, tu literalmente perde tudo. Taquei 1000 conto, cara, de novo, só que ele crashou na mesma hora e eu perdi tudo. Imagina perder 1k, mano, em um segundo, deve ser um recorde. Mas eu fui maluco de novo e coloquei mais uma vez 1k, só que foi subindo e eu multipliquei ainda, pessoal, acima do 2x, ou seja, eu recuperei o que perdi e saí com um saldo bem legal ainda. Só que eu poderia, obviamente, ter perdido de novo, então se cuida, tá bom? Tem que jogar direitinho aí com responsabilidade. Pra depositar e também sacar, tu pode fazer pelo Pix, o limite mínimo é de R$20, qualquer coisa, entre em contato com o suporte, tá bom? E não esquece, responsabilidade e código UTOPIA e, bom, continua o vídeo, né? Tudo começou em 1992, é claro que desde aquela época a Pepsi já era muito grande, já conquistava o mundo inteiro. Só que nas Filipinas, pessoal, um país asiático, a Coca-Cola tava na frente, assim como em muitos outros lugares. E a queridinha Pepsi teve essa ideia aí de marketing, que foi tão terrível que depois que tudo terminou, cara, ninguém mais, literalmente, eu acho que ninguém desse país queria comprar uma Pepsi na sua vida inteira. E eu nem tô brincando porque é muito nesse nível. Procurando algo que chamasse a atenção do público, eles lançaram a promoção Number Fever, ou a febre do número. E a ideia era muito simples, as pessoas compravam garrafas de Pepsi que vinham com tampas numeradas. E lá, em datas específicas, os números seriam sorteados, e então as pessoas que teriam essas tampas aí, obviamente, seriam os ganhadores. E, em alguns casos, também ganhadores de muito dinheiro. Pra vocês terem noção, o prêmio máximo era de 1 milhão de pesos filipinos, o que equivalia, mais ou menos, na época, a cerca de $40 mil. O que, até mesmo hoje em dia, $40 mil é muito dinheiro absurdo, né? Então imagina naquela época. Tu poderia comprar uma casa, sabe? Um carro, assim, bastante luxuoso, ou viajar o mundo. Isso só porque tu achou uma tampinha premiada, cara. Imagina o quanto de pessoas que se imaginaram ganhando e tudo. E imagina, então, quando 800 mil pessoas descobriram que ganharam esse prêmio. Como assim 800 mil? Calma que a gente já chega lá. A expectativa ali da Pepsi era que, obviamente, a promoção aumentasse as vendas e também a fidelidade da marca. Que as pessoas criassem um carinho, uma compaixão por ver que eles estão dando ali, sabe, pro pessoal prêmios tão incríveis. Começaram, então, as primeiras pessoas a ser premiadas, e os prêmios no começo não eram assim absurdamente alto, mas ainda assim eram bem significativos pro consumidor que só comprou uma garrafinha. Por exemplo, agora quem comprou uma Pepsi poderia de repente jantar em um restaurante caro, fazer o rancho do mesmo mercado, qualquer coisa assim, até quem sabe uma viagem. E a Pepsi sempre tava anunciando os números ali e, claro, pagando direitinho. A resposta do público inicialmente, é claro que foi muito positiva, na verdade teve até mesmo um aumento considerável nas vendas da Pepsi. Todo mundo estava empolgado com a possibilidade de ganhar, até que o dia 24 de maio de 1992 mudou isso aí completamente. Foi anunciado, como sempre ali, pessoal, um novo número, e esse número seria o 349, o número do grande vencedor do prêmio de 1 milhão de pesos filipinos. E como nas outras ocasiões, né, gente, seria provavelmente uma tampinha, no máximo duas, que teria sido impressa com esse número. Então, duas pessoas, no máximo do máximo, iriam ganhar esse prêmio, e beleza, legal. E uma pessoa na cozinha da sua casa, então, começou a comemorar, porque ela tinha acabado de ganhar 1 milhão de pesos filipinos, e deve ter abraçado a família, cara, jogado alguma coisa pra cima.
cima. Então, em outra casa, isso aí também aconteceu. E tá bom, tem duas pessoas, né? Entretanto, isso aí não parou de acontecer no país inteiro. No início, centenas de pessoas e depois milhares de pessoas perceberam. Nossa, eu tenho o número 349, meu Deus, eu ganhei muito dinheiro. Então, de repente, assim, cara, bem de repente mesmo, as fábricas da Pepsi estavam lotadas de pessoas querendo pegar o seu dinheiro que era delas. E é claro, os funcionários que ali não tinham culpa nenhuma, sabe, em várias fábricas no país inteiro, meio que estavam sendo cobrados sem parar. Mas por enquanto, mesmo que as pessoas percebessem que tinha algo de errado, já que as ruas estavam muito cheias, não estava acontecendo o maior problemão assim de verdade. Acontece que o grande escalão da Pepsi ali, depois de perceber o que estava acontecendo, foi procurar entender o que aconteceu. Por que que tinha tanta gente nas ruas querendo nosso dinheiro? E o que que eles poderiam fazer também para solucionar isso aí? Eles descobriram então que foi meio que um erro de computador na fábrica onde as garrafas estavam sendo impressas. Em vez de duas tampinhas serem feitas com o número 349, mais de 800 mil tampinhas foram impressas. Ou seja, tinha 800 mil potencial pessoas com uma tampinha premiada andando por aí de 1 milhão. Querendo o seu dinheiro, mano, querendo tudo. E aquilo, eu não sei, mas parece que é meio lógico, né? Se dizia que era o número sorteado e tu tem a tampinha, ainda mais uma empresa tão grande, cara, tu vai querer o teu dinheiro. Agora tenta explicar pra todas essas pessoas aí que ganharam que foi simplesmente um bug e que elas não iriam ganhar nada. Claro que eles não poderiam fazer isso. Então eles tiveram a seguinte ideia genial: como eu não posso dar 1 milhão pra cada, e se cada pessoa premiada viesse aqui e ganhasse em tipo 500 pesos? Talvez tu pense, ah, pelo menos quem comprou ali, cara, uma Pepsi vai ganhar 500 pesos, sabe? Já é alguma coisa. E que valia mais ou menos a 18 dólares na época. Já compra um fardinho de Pepsi, realmente pode ser legal. Só que tu receber uma notícia dessa, sabe, depois de pensar que tu ia ganhar 1 milhão e ainda por cima de uma empresa bilionária, naturalmente algumas pessoas vão ficar um pouco estressadas. E muitas pessoas não ficaram só estressadas, como continuaram a protestar no país inteiro. Milhares de pessoas reunidas em pontos de trabalho da Pepsi, todos queriam a mesma coisa, a justiça. Acontece que o negócio começou a ficar violento, os escritórios da Pepsi foram atacados. Eles entravam e tentavam realmente destruir tudo. Caminhões da empresa também foram incendiados e claro que no meio desse caos todo aí, infelizmente algumas pessoas acabaram perdendo a sua vida. E claro, eram simplesmente pessoas ali, trabalhadores, cara, que trabalhavam na Pepsi, sabe, acabaram pagando o preço. Pra vocês terem noção do nível que tava a coisa, 3 funcionários foram mortos por conta de uma granada lançada em um depósito. E depois uma mãe e também uma criança foram mortas por conta de outra granada, cara, que jogaram contra um caminhão da Pepsi. Imagina, granada, o negócio tava a nível de guerra, assim. Os executivos também estavam recebendo ameaças e 37 caminhões da empresa foram danificados. Mas como que essa história continuou, então? Como que eles se acalmaram? A Pepsi entrou em contato com o governo pra tentar encontrar alguma solução, e é claro que o governo também tava querendo resolver, porque o país inteiro tava do jeito que tava. E meio que o governo tava intermediando, assim, o debate entre as pessoas e a empresa. 22 mil pessoas entraram com um processo contra a Pepsi, que não é pouca gente, mas vocês sabem como que esses processos funcionam aí, que tudo demora muito. Muitas pessoas ainda tinham a esperança de ganhar o dinheiro inteiro ali, 1 milhão. Só que em 1996, algumas pessoas acabaram aceitando o acordo de 10 mil pesos. Ou seja, uma mixaria absurda, o cara que de repente nem pagou o advogado. Só que nem todos aceitaram isso, e lá depois, em 2001, algumas pessoas aceitaram ganhar 30 mil pesos da Pepsi. E também, junto ainda bem, o pagamento dos advogados. O que ainda assim é bem pouco, então mais algumas pessoas continuaram mais uma vez com o processo. Só que, olha só isso aqui, em 2006 teve a continuação, e pra piorar, pessoal, a justiça simplesmente decidiu que a PepsiCo não tinha que pagar nada, que não era nada responsável ali pelos valores das tampinhas e nem pelo que aconteceu depois. Então essas pessoas que insistiram por muitos anos não conseguiram nada e ainda se pagaçaram com advogados, provavelmente. É claro que a Pepsi ficou completamente manchada nesse país, isso aí é realmente uma história, sabe, que vai continuando de geração em geração. Lá realmente todo mundo conhece alguma história, conhece alguém que caiu nisso aí, que ficaram muito frustrados porque pensaram que estavam meio que ricos. Agora, qual que é a opinião de vocês? Se vocês soubessem e descobrissem que foi apenas um erro, sabe, tu ficaria puto e iria protestar? Ou tu deixaria quieto? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês querem mais vídeo assim, dá like, tá bom? E se tu não é inscrito, obviamente, se inscreve. Até o próximo e tchau!